Nunca vi ter jogo sem ter briga. Foi isso que uma vez ele disse a mim, que o cara meteu um pau nele e ele ficou tonto, aí ele foi meter não sei o que no cara. Aí pronto, aí quando ele vai, eu já penso que vai brigar, né? In recent years, Brazil has led the world table in terms of football-related deaths. Chame o reforço policial para, se for caso, fazer uma intervenção. Voa, voa, voa lá. Pode abrir a lá, sangue na boca. It was a surprise to everyone. And it really had a very strong emotional effect. It's a campaign made to have exactly what it's had, which is a global impact. No sabemos si fue casualidad o no, pero ese partido, que es también un clásico de la violencia, se jugó en paz. Todo jogo, eu acho que tudo tem até mais.